A igreja era pequena, como os visitadores manifestavam durante as visitações, e a própria população sentia, e é em 1863 que se constitui uma primeira comissão para fazer a construção de uma nova igreja, com começar por arrecadar fundos para poder iniciar a construção. Não será fácil, muitas das obras foram financiadas graças aos imigrantes, ou os torna-viagens, como era conhecido na altura, imigrantes no Brasil, e que, não esquecendo a sua terra, enviaram muitos fundos, e o seu nome ficou gravado na história desta igreja e o agradecimento da comunidade, mas também foi graças aos fundos e ao trabalho da população. A igreja demorou cerca de 20 anos até ser concluída. Em 1870, graças à família Brandão, dá-se o novo arranque das obras da igreja. E foi de 70 até 72 que se procedem às grandes obras, como o demolir da antiga igreja, que estaria aqui mais ou menos atrás de nós, fazer a construção da Capela Mor. E faz-se assim este trabalho todo até 72, que é a data que assinalamos hoje os 150 anos. Mas em 72 a igreja estava longe de ser concluída. O que se dá é a sagração da igreja, o abado de Beiris. Podem aproximar-se. Temos alguns documentos relativos à construção da igreja. Temos aqui a ata da primeira sessão da comissão, onde explicam os desejos da população e os primeiros passos. Temos praticamente os dois diatas todos. E depois eles passam logo para o primeiro passo, que era recolher fundos para a construção da igreja, em que esteve a construção do cemitério, que também vai ser financiado pelo Sr. António Francisco Almeida Brandão. E temos o contrato, por exemplo, da construção do fundo atual da igreja, que é também financiado pelo mesmo senhor. Aqui, a título de exemplo, o contrato da construção do retábulo, que são feitos por dois irmãos de caminha. Pouca falta de acessos, porque em 1864, lá está, as ligações com a Póvoa só começam a ser feitas em 1890, essas ligações principais, portanto chegasse já mais um bocadinho para aqui. Ou seja, havia fracas ligações à Póvoa e também havia a questão da principal atividade aqui, que era a agricultura e das feiras. Já não pertence à família, já tem outros donos e já está abandonado há algum tempo. Quando existem reclamações é que há registros. Então existia logo desde o início muitos problemas com estas novas escolas primárias. A primeira que está aqui foi inaugurada nos anos 40. Logo foi inaugurada no verão, muito vantajoso, foi inaugurada no verão, não há problemas de chuvas nem umidades. Logo no inverno a seguir a pessoa já se queixava de infiltrações nas salas, das janelas que não fechavam e de problemas nas retretes. Uma situação caricata, porque tínhamos a escola feminina e a escola masculina já aqui ao lado. E a professora escreve ao Presidente da Câmara a informar o seguinte: cumpro-me mais uma vez informar respeitosamente Vossa Excelência que as retretes desta escola ainda continuam por arranjar e, portanto, sem poderem ser utilizadas pelas 70 alunas que aqui estão matriculadas e que, para satisfazer as suas necessidades fisiológicas, se servem de qualquer sítio, mesmo nos caminhos e até no próprio lado da igreja. E isto há já mais de 3 anos, ou seja, imaginamos o panorama, isto tudo campos, sem ser tão urbanizado, e que levava a outro problema ainda mais grave, que é, como Vossa Excelência muito bem conhece, este lugar é não só frequentado pelas meninas, como também pelos rapazinhos da escola masculina, que costumam, por vezes, abusar da situação crítica das pequenas.